No Mais Amigos ao Meu Lado, Gisele Frota, uma das coreógrafas desse grande espetáculo da Paixão de Cristo. Quantos coreógrafos estão envolvidos nesse grande evento de hoje? Nós estamos com 10 coreógrafos, contando com a coreógrafa da dança de Herodes, das dançarinas de Herodes. Como foi essa preparação de vocês para que esse momento de hoje, essa culminância desse grande espetáculo? Pronto, nós tínhamos ensaios durante os finais de semana, que era o horário que dava para todo mundo. E muitas vezes os bailarinos chegavam aqui sábado bem cedinho e saía sábado à noite e alguns domingos de ensaios também. Houve aquecimento? Logo mais estão se apresentando. Já, eles estão todos lá atrás no camarim se aquecendo, todos já prontinhos, cabelo pronto, maquiagem pronta, estão se aquecendo para a apresentação. Em que momento do espetáculo a dança é a que mais exige a técnica de vocês? Pronto, nós temos esse ano a responsabilidade de fazer a abertura, né, da Paixão de Cristo, então os bailarinos vão fazer a abertura. Eles também são muito responsáveis na parte da matança, porque os bailarinos que fazem as mães das crianças que são mortas pelos soldados. E durante todo a paixão, tem alguns momentos que os bailarinos estão sempre compondo as cenas, e é claro, no Palácio de Herodes, a Salomé e as bailarinas do palácio. Em algum momento há a apresentação de uma dança sacra? Não, em todo momento, na verdade, assim, o único momento que tem só os bailarinos é a abertura, e o resto ele faz as participações no próprio evento. Quais os recursos que vocês usam para a apresentação de vocês? Pronto, os professores, né, são todos aqui da Secult, são professores da Escola de Dança de Eusébio, então assim, eles trabalham primeiramente um parte de técnica, e aí junta, são alunos que são da secretaria, mas também tem alunos de Fortaleza, alunos do Aquiraz e de outros lugares também, então assim, eles fazem uma preparação rápida, até porque o tempo é curto, e é o dia a dia mesmo, a gente vai é muito na correria, e é a junção de todos que realmente consegue fazer isso. Pelo êxito alcançado por vocês, a quem você deixa o seu muito obrigado? Ah, eu quero agradecer primeiro ao prefeito Asilon, né, porque sem ele a gente não teria todo esse corpo de professores aqui, ao secretário Tarcísio e a todos os coreógrafos que estiveram junto com a gente nessa luta que foi essa preparação. E aos bailarinos que também estavam aqui dando muito suor e dedicação. Bem, gente, cobertura especial da Paixão de Cristo 2022. Quem marca o nosso tempo, faz história e a notícia, passa por aqui.